Mensagem para um dia melhor. Qual o problema de sua esposa? Disse o médico. Surdez, doutor. Ela não ouve mais nada, não ouve quase nada. Sempre tenho que ficar repetindo as coisas, tenho que ficar falando com ela várias vezes. Então o senhor vai fazer o seguinte. Antes de trazê-la para a gente fazer uma consulta com ela, faça um teste para facilitar o diagnóstico. Sem ela olhar, o senhor a certa distância, fale com ela em tom normal. Até que perceba que a distância e ela consegue ouvi-lo. Até perceber a qual distância que ela consegue ouvir o senhor. Aí depois disso tudo, disso feito, o senhor venha novamente para fazer aqui uma nova reconsulta. E quando voltar aqui, aí o senhor dirá qual é a distância que o senhor estava quando ela o ouviu. Está certo? Tá bom, disse ele. Combinado, então. Quando chegou a noite, a mulher preparava o seu jantar. O marido decidiu fazer o teste. Mediu mais ou menos a distância que estava da mulher e pensou, puxa vida, acho que eu devo estar aqui uns 15 metros de distância. Vai ser agora. Maria, o que temos para jantar? Nada. Nenhuma resposta. Então ele se aproximou mais uns 10 metros... Maria, o que temos para o jantar? E nada ainda. Então, ele se aproximou mais ou menos uns 5 metros. Maria, o que temos para o jantar? Silêncio ainda. Nem se mexia. Por fim, ele encosta bem nas costas da mulher e volta a perguntar. Maria, o que temos para o jantar? Frango, meu bem. Por que pergunta tantas vezes? Já é a quarta vez que eu te respondo? Pois é, muitas vezes achamos que o problema é com os outros, quando na realidade o problema está em nós mesmos. Achamos que os nossos problemas são maiores que a nossa capacidade de lidar com eles. Por isso, os mascaramos vendo defeito na outra pessoa. A capacidade que temos de julgar o próximo é fielmente o reflexo da incapacidade que temos de assumir os nossos próprios defeitos. Como dizem, para cada ação existe uma reação, ou no caso, para cada problema existe uma solução. Então, se você não está feliz com alguma coisa, olhe para dentro de você e veja se o problema não está aí contigo. Todos nós temos problemas. A diferença é como escolhemos lidar com eles, ao invés de ocultá-los, colocando defeito nas outras pessoas. Gandhi certa vez disse, seja a mudança que você quer no mundo. Isso vale aqui também nessa mensagem. Mude você, mude os seus defeitos que você tem e que atrapalham e desestabilizam os outros tantos que você diz amar. Enxergue os seus defeitos e falhas e procure corrigi-los. Não acorrente ninguém ao seu sofrimento, porque aqueles que te amam sofrem porque você está sofrendo. Chore no seu íntimo, se recupere também nele, mas não pese a vida dos outros com a sua infelicidade ou a sua incapacidade, porque essa infelicidade tem que ser a causa de um ensinamento que só quem está infeliz pode aprender. Sejam os seus problemas grandes ou pequenos, aprenda a confiar em si mesmo e na sua capacidade de resolvê-los. Lembre-se, nem sempre o problema está na outra pessoa. O problema pode estar em você. E mudar só depende de você. Faça isso, viu? Um ótimo dia para você, bom final de semana!